no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let them know who you are. Flying up and above. Wish on a star. Time to show them who's in charge. Call me a shooting star. Even get to cross. Hard. Tell them I'd be big in a game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. Yeah. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. Yeah. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like Kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out so don't be mad. I'm with my strategy. When that's enough, then I would just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When that's enough, then I would just have to leave. Yeah, yeah, yeah. Shoot, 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 shoot. Yeah, yeah, yeah. Shoot, shoot. Yeah, yeah, yeah. Shooting, shooting, shoot. Yeah, yeah, yeah. Shooting shots. Salve, salve família, salve, salve. Empolguei na transição aqui, lendariamente, 70 transições diferentes, mas porque eu achei essa transição bonita. Segura só, ó, é muito profissional, eu me sinto tipo assim, uma pessoa realizada, cara. Me sinto uma pessoa Não, me recuso. Você quer o estagiário? Então, peraí. Calma, calma. Que? Pronto. Se você souber o tanto que essa máscara é quente, vocês não pediram pra eu colocar. Vocês não. Véi, essa máscara. Fui liberar. É porque, na verdade, gente, o estagiário, são várias pessoas aí e tal. Hoje eu tô aqui, né? Hoje eu tô aqui. Tô aqui de quebradinha aqui. A gente tendo essa equipe aqui, eu cuidar das redes sociais ali. Pô, aqueles posts lendários lá. Aqueles cupons lindos. E, pô, é porque pra fazer live, eu cobrei com o pessoal que não tem como ficar usando máscara. Entendeu? É, porque, cara, é muito calor, vocês não têm noção. Ontem eu tava passando mal.
Ontem eu tava passando mal aqui, cara. Tava derretendo. Eu saí aqui, ó. Fiz assim, ó. Fiz assim, ó. Só que assim, ó. Isso aqui, ó. Isso aqui, assim, ó. Lau! 10 litros de água, filho. Isso aqui, ó. Lau! Então não tem como usar máscara, não. Infelizmente, pra conseguir fazer uma livezinha aqui, eu vou ter que ficar sem máscara, porque é impossível. Entendeu? Ih, cara. Tem um rosto muito bonito pra esconder também, né? Fala tu. Esse corte de cabelo aqui, essa pele, ó, essa barbinha. Como é que eu escondo essa face de vocês? Ah, que isso. E essa luz de blogueira aqui me deixa mil vezes mais bonito. Mil vezes mais bonito. Sem luz de blogueira eu sou horroroso, mas com essa luz, diferenciado. Tá bom? Pele de pé. Monange. É Monange. Galera, é o seguinte. A nuvem ficou muito tempo sem fazer live. Meses, não sei se é anos, mas a gente ficou muito tempo sem fazer live. E aí eu falei, gente, vamos fazer live zada e tal, pô, ah, sei o quê, o povo gosta de live, tá na moda, então a gente tem que ir. Então a gente tá fazendo uma livezinha aqui pra vocês. Me fala aí se o microfone tá muito alto, eu sou meio doido, eu costumo dar uns gritos. Então avisa aí. A gente ficou 200 anos sem fazer live, aí nós só queremos voltar a fazer live. E além de voltar a fazer live, se der certo a live aqui, se eu contar com o apoio de vocês, se rolar um apoio de vocês aqui na live, zada todos os dias que eu abri, abriu live, vocês estão aqui? Vai rolar o quê? Vai rolar um apoio que eu tô tentando negociar aqui. Eu sou estagiário, né, galera? Aqui não tem como eu, entendeu? Falar, vai ser isso e pronto. Se eu chegar com argumentos, aqui ó, tá dando gente na live, o pessoal tá interagindo, escrevendo no chat, tá pedindo. Aí toda live eu consigo trazer aqui pelo menos uma brincadeirinha pra vocês, entendeu? Um drop de jogo, entendeu? Um concurso aqui, a gente faz um concurso, uma doideira, entendeu? Ao vivo aqui, pá, valendo o jogo, entendeu? Valendo o Elden Ring, valendo God of War, um gift card de PlayStation, gift card de Nintendo, entendeu? Vocês vão pedir, vocês pedem. E aí, sempre que puder, a gente traz aí um joguinho pra dar pra vocês. Faz uma brincadeira, um cupom, às vezes, pra galera da live. Entendeu? Cupomzinho só pra galera da live. Dá pra trazer, dá pra fazer uma lojinha na Twitch pra vocês assistirem e ganhar jogo. Olha a lojinha na Twitch. Resgatar jogo de graça lá, só assistindo a live. Então, é um leque de oportunidades diante de vocês. Entendeu? É um leque de oportunidades aqui imenso. E a única coisa que é necessário vocês fazerem é o quê? É estar presente aqui sempre que abrimos essa live maravilhosa. Pô, tô gravando os nomes aqui, tá? Inicialmente eu sou humilde, eu quero mandar um salve aqui pra quem? Feka Kalinski, salve! Manda aqui pra. O quê? Rodidragon Games. Grande Rodidragon Games, lendário. Lady Piper. O Ornitorrinco Bardo. Que isso? Esse nome aqui é gringo, hein? É, Fuzileiro Mike. Cadê Elden Ring? Tá, cadê a promoção? Olha. Tá com a promoção mais épica da história do mundo nesse lugar na humanidade que tem esse preço que a gente tem de Elden Ring hoje, tá? Então, pelo amor de Deus, eu vou já passar isso aqui pra vocês. É, o Dead. Salve, Dead. Então, Marcelo Machado. Salve, Marcelo Machado. O Duke. O Duke tava aqui ontem, enfim. Humilde. O Bruno Games, que moço bonito, obrigado. Tem aqui o Bruno Games, entendeu? Pô, tem geral aqui, Dead, a nossa seita aqui do estagiário. Fala Felipe Ferreira, Felipe Ferreira, salve Felipe Ferreira. O que que é? Lordes Modeus, grande Lordes Modeus. Cronos, The Great BR, Extreme SL, Marcelo Macedo, Machado? Gente, tem. Quê? Ah, é, porque tem o Marcelo Machado e tem o Marcel Macedo. Aí é doideira, né? Deixa eu tentar falar rápido aqui. Marcelo Machado, Marcel Macedo. Marcelo Macedo, Marcelo. Que isso? Então, salve, salve. Tem o seu clone aí. Então, galera, fica a dica pra vocês. Sempre que a gente abrir live, tenta colar. Tenta participar no chat e pedir as coisas. Começa a pedir, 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 pedir. Eu vou tirar a print aqui, mandar lá pra diretoria. Fala, salve, salve, diretoria. Salve, salve. Aí eu mando um print, entendeu? Ó, pessoal, a voz de povo é a voz de Deus, não é mesmo? Então eu tiro o print aqui, mano. Salve, salve, diretoria. O pessoal tá querendo lá na live, zado o quê? Um Elden Ring. Tá querendo um cupom. O pessoal tá querendo um gift. Entendeu? Só que eu preciso do apoio seus aqui. Chegou na live. Essa live aqui tem que ter gente. Eu sei que não é assim, demora. Mas, pô, chama os amigos.
que é humilde? Vai lá na Twitch, twitch.tv/nuvem, Ctrl-C, Ctrl-V no grupo dos amigos. Sei que vocês têm um grupo dos amigos aí, pra jogar junto, morrer junto lá no jogo e tal. Ctrl-C, Ctrl-V, entra na live aí, pá, vamos colar na live lá, entendeu? Vão lá na live que vai rolar doideira. Já manda a live lá, chama os amigos pra brotar, entendeu? A gente vai fazer sempre a livezada aqui. E aí a gente pode fazer até um desafio, ó. Chegou a 50 pessoas, chegou a 100 pessoas na live, vai ter Elden Ring. Chegou a 110, você entendeu? A gente vai fazendo uma brincadeirinha gostosa aqui. E aí a gente faz o concurso. Não vai ser sorteio, não. Vai ser concurso aqui. Ou vai ser o quê? Ou vai ser uma trivia, né? Um quiz, dependendo, talvez. Um quiz, valendo, entendeu? Ou vou jogar aqui, quem pegar, pegou. Vai ser na doideira. A gente vai... Printa aqui, ó. Liga Nuvem de Pocket Bravery. É. Sem morrer. E aí, galera, é isso. E a gente vai o quê? A gente vai melhorando a live. Aí eu já meto a transição diferente. Eu já meto aqui mais duas luzes. Entendeu? Já meto aqui mais dois microfones. Aqui é o microfone agru, aquele aqui, ó. Eu meto o microfone que é vermelhão aqui, brabo, que vem aqui na cara aqui assim, ó. Entendeu? Só que eu preciso de um incentivo pra poder pedir pro povo. Então, conto com vocês aqui na live pra gente poder bombar essa brincadeirinha gostosa aqui. E ficar, vai ser a melhor live do Brasil, na verdade, né? Porque vai ter drop de jogo igual maluco aqui. 3, 4 drop de jogo. Entendeu? Aqui eu já meto o quê? Aqui eu já meto aqui um bagulho de estúdio. Entendeu? Já, aqui, ó. Bagulho de estúdio aqui. Com 3 negócios de ovo aqui, que não deixa vazar som. Pum, pum, estúdio. Aqui eu já meto um... Aqui o meu cenário armário, né? No caso, eu tenho um cenário armário. Não é o melhor cenário que tem no mundo, né? Não tem, é um armário, né? Um cenário armário. Mas dá pra fazer alguma brincadeira aqui atrás, dependendo. Então, vamos lá, que é maluquice isso aqui. Então aqui, galera, seguinte. Eu tô emocionado com essa transição aqui. Pera aí. Aqui, ó. Toma. Tomou transição. É isso. Toda hora eu vou meter essa transição aqui. E aí, aqui, o que eu vou fazer? Aqui, oxe, pera aí. É isso aqui. Já meti aqui uma música sem direito autoral do nada, de maluco. Mas bora. Site da Nuvem. Hoje entrou uma maluquice aqui daquele tipo. Que temos o quê? Elden Ringzada. Gente. Elden Ringzada 33% off. 33%. Você tem noção disso? Vou dar aqui, ó. 70 mais aqui, ó. Aqui, ó. Tama. Mais um. Eita. Calma. Aqui, ó. 33% de desconto no Elden Ring. Isso aqui já é um desconto, tipo assim, épico, lendário, todos os tipos, tá beleza? Ah, mas como é que faço pra dar um desconto melhor? Tomei na quebradeira aqui, 22, comprei presente de Natal, é ceia, tem que viajar, é presente pra mãe, pra não sei o quê, tô quebrado. O que que a gente faz? Vem aqui, ó, comprar. Tirei esse kick, né? Aí vem aqui, ó, finalizar compra. Finalizou a compra, o que você faz? Né? Cupom usado aqui, ó, 15 no PayPal. Aplicar. Vamos ver. Que isso? Foi para R$141, galera. Então eu tenho o Elden Ring com desconto histórico no mundo. R$141,94. Você não vai achar esse preço em nenhum lugar. É um desconto monstruoso, beleza? Só que você tem que usar o cupom 15 no PayPal. Esse cupom, ele tá acabando muito rápido. Tá ligado? Sabe aqueles supermercados Guanabara, faz aquelas campanhas promoção, doideira? O povo tá cotovelado no outro pra pegar um saco de arroz, socão, pegar o Todd. É, tá desse jeito aqui, entendeu? R$141 com esse cupom maravilhoso. Ah, esse cupom aqui serve só pro Elden Ring? Não. Né? Esse cupom aqui serve também para qualquer joguinho que você quiser colocar. E outra coisa, só vale para pagamento no PayPal. Tem que pagar pelo PayPal. E além disso, parcela de 4 vezes sem juros. Que isso?
Você vai fazer aqui, que isso? É 12 mais 5 com 4, não sei fazer conta. 141 dividido por 4 dá... Porra, aí me pegou. 141 dividido por 4, que isso? R$35 por mês pra você jogar Elden Ring. Isso aqui ninguém nunca viu, tá bom? Isso daqui ninguém nunca viu. É o preço mais épico de todos os tempos. Vai pagar R$35 pra jogar Elden Ring. Beleza? Chama o financeiro porque as contas aqui eu sou de humanas, beleza? Então você já dá uma parcelada lá no cartão, pum, jogou Elden Ring, comprou, conta da Steam, blá, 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 blá. Barato, tá bom? Então, temos aqui Elden Ring, mas eu já joguei Elden Ring, eu já tenho Elden Ring, eu sou ruim, igual eu no caso, dá um quanto menos aqui, que tá estourando a cara aqui. Essa Mulher Maravilha aqui, ela tá harmonizada, tá? Queria falar não, mas eu fiz a harmonização oficial, isso aqui. Harmonização facial na Mulher Maravilha. Mas, eu quero jogar o Clayton. Jogo do Clayton, por exemplo. Eu quero jogar. Morre não. Quero jogar o jogo do Clayton. Quer jogar Homem-Aranha. Morales, por exemplo. Chega aqui no God of War. Toma. O cupom funciona? É claro que funciona, né, meu amigo? Aí, ó. Eita. 15 no PayPal. Applications. Que isso? R$41 de desconto, galera. Você vai pagar no God of War no Elden Ring R$235. Isso aqui é maluquice. Então, cupom válido para jogos de PC, flash sale e essa doideira toda. Beleza? Então, corre lá e já adquire o seu... Adquira, né? Já chamo no Miranha aí pra comprar o seu joguinho na nossa campanha maravilhosa. Beleza? Maior campanha da história da humanidade, virada gamer. E aí os jogos da Flash Sale acabam amanhã, tá bom? Então God of War, Morales, Horizon, Uncharted, Resident, Death Stranding, Valhalla, DayZ, isso tudo aqui vai amanhã, falta o quê? Um dia e 6 horas. Então tá acabando. Esse cupom eu acho que vai até hoje, amanhã já não tem mais cupom, eu acho, que é unidades limitadas, então se você dormir no ponto, o que vai acontecer? Ficar sem jogo. Beleza? Então vamos aqui agora, eu acho que, deixa eu ver, rola de colocar a musiquinha de fundo, né, não sei, deixa eu ver. Tem gameplay aqui, não vou colocar a musiquinha de fundo, não me irritou já, me irritou. Entendeu? Me irritou aqui. Twitter tá bombando, tá? Já falei que o Twitter tá bombando? Aqui, ó. Tá feliz que comprou Elden Ring. Entendeu? Pô, quem mais tá feliz aqui? Todo mundo aqui feliz, aí, ó. Tava triste, mas vai ficar feliz também. Aqui, ó. Tem que espalhar a palavra. Tá feliz. Então, nosso Twitter bombando aqui com 85 mil, 6 mil seguidores. Sou blogueiro mesmo. Então, tô muito feliz aí com essa conquista maravilhosa. E vamos de gameplay, vamos de Elden Ring. Hoje a gente vai fidar no Elden Ring aqui. Eu sou ruim demais nesse jogo. Eu tenho até que conectar essa manete aqui, porque diz que jogar sem manete é doideira, né? Então, pera aí, comprei essa manetezinha aqui, humilde. Manetezinha boa, viu, gente? Game Sir, chama. Quem quiser manete pra PC aí, ó, dá pra você ligar no celular pra jogar o Game Pass. Dá pra ligar no PC, na televisão, ela tem Bluetooth, tem no cabo, tem por sensor. Coisa fina, custa barato, tá? Custa barato aí, Game Sir, chama. Então se você quiser comprar, ela tem os botões aqui atrás, lateral, tem um botão aqui, tem LED. Ela é braba essa manetinha, então fica a dica aí, quem quiser uma manete pra jogar no PC, já lança a braba aí da Game Sir, que ela é boa demais, beleza? Então vamos de Elden Ring. Vamos jogar um Elden Ring aqui. Deixa eu ligar aqui o Bluetooth. Que eu vou conectar minha manete. Já tá até aqui, já queimando. Aí, ó, tem LED. Se tem LED é bom, né? Reza a lenda. Então, vou dar uma emparelhada aqui. Vem. Vamos ver se vai funcionar. Que eu não lembro, tem um botão que você aperta aqui pra ligar no Bluetooth, sabe? Eu não lembro qual que é esse botão.
Deixa eu ver. Tem luzinha. Claro que tem luzinha, né? Que isso? Domi Fueco se inscreveu com Prime. Aí é humilde demais. Galera, outra coisa. A gente tem que fazer o esquema do Prime aqui também, né? Tem que ter aqui os benefícios pra quem é Prime. Então eu já vou conversar com a equipe aqui. Galera que for Prime, a gente vai meter os benefícios aqui. Vai ganhar mais ponto, entendeu? Então se inscreve no Prime aí. Quem for Prime aí, às vezes vai ter o quê? Um WhatsApp só pro Prime. Não sei, eu tô chutando, tá bom? Some aí se inscrever no Prime Humilde. Humilde. Então tem que configurar ainda aqui, colocar uns barulhinhos, né? Prometi o zap. Aí ela na hora se inscreveu, ferrou. Vou ser demitido. Acabei de receber o ponto aqui, ó. Que eu prometi o zap e ferrou. Com certeza vou ser demitido. Deu ruim demais. Deu ruim pra nós, família. Não dá, o povo dá liberdade pra gente, a gente fala. Mas vamos ver, vai que tem um zap, né? Vai que tem um zap, a gente nunca sabe. Ô, gente, esse aqui. Pera aí que o trem tá funcionando não, tá? Só que eu fiz propaganda. A manete não tá funcionando. Mas funciona. Eu não tô conseguindo, é. Pera aí, família. Pera aí. Telegram dá pra negociar. Talvez Telegram dá pra dar uma negociada assim. Que abriu o WhatsApp aqui do nada, só. Que sou muito doido. Manete. É controle. Pera aí. Gente, é porque tem que apertar umas configurações aqui, um botão, pra ele ligar no Bluetooth, entendeu? Só que como todo mundo, ninguém lê manual. E aí ficou nisso. É esse aqui mesmo? Ou é esse aqui? Esse aqui? Olha, funcionou. Funcionou. Eu tava tentando conectar no dispositivo Bluetooth errado. Eu tenho um fone de ouvido da JBL, eu tava tentando conectar nele. Aí ficou um pouquinho difícil, né? Você conseguir ligar a manete no fone Bluetooth. Aí fica difícil, né? Mas agora deu. Agora funcionou. Então eu queria, antes de começar a gameplay aqui, porque eu sou muito humilde, mandar um salve pra quem? Pra Gilma Júlia, salve, Deominia, Caio NGT, entendeu? Pô, Dead, geral que tá aí ainda com a gente. Tá bom? Cola sempre na live e bora crescer isso aqui, e bora de gameplay. Bora ligar o Elden Ring. Pera aí. Toma! Iniciar. Aí eu tenho que dar uma vinculada aqui também. Eu falei errado. Eu tenho que colocar aqui também agora, peraí. Pera aí que eu tô aprendendo também, viu, galera? Tem que adicionar uma cena aqui, captura de jogo. Qual jogo? Tela específica. Elden Ring. Ok? Eita! Pera aí! A tela ficou preta aqui do nada. O PC explodiu. Funcionou. Funcionou ou eu tô maluco? Eu preciso do chat aqui do lado. Cadê o chat aqui? Ai! Deu certo. Salve, salve, Vegils, V5. Elden Ring. Deu certo aí? Tá sem som? Tá sem som dele? Ou não? É porque não tem som ainda, né? Beleza, obrigado. Galera, manda no chat aí se tá saindo o som do jogo, se tá alto, se tá baixo, se minha voz tá saindo, conta pra gente. Tá saindo som aí? Tá saindo som? Pera aí. Sai alguém gritando no fundo. Tá mais alto que minha voz? Eu preciso saber se o som do jogo tá mais alto que minha voz. Ou se eu abaixo um pouco o som do jogo e deixo minha voz. Como é que tá aí? Conta pra gente.
Gilma, Júlia e Juque, como é que tá minha, o som do jogo e minha voz? Ó, três palito? Eu baixei aqui três palito. Baixei três palito. Baixar aqui tato aqui pra nós. E agora? Tá safe? Tá lindão? Tá lisão? Ó, rolamento. Tem um tempão que eu não jogo esse. Eu joguei ele pouquinho, tá ligado? Mas... O que tá acontecendo? Beleza. Pera, aqui rola. Aqui... Como é que é? Aqui, aqui pula. Aqui rola. Tama, rolamento. Pulou. Aqui dá porrada? Como é que dá porrada? Putz! Usei a cura! Meu Deus! Eu tenho muito tempo que eu não jogo. Quer saber como é que dá espadada? Espadada, como é que faz? Pra dar espadada? Espada, porradinha, como é que é? Não tem porradinha. É só na amizade. Que isso. Bonito isso aqui, hein? O bicho não quer bater. Ele tá... Como é que bate aqui, senhor? Deixa eu ver. Peguei a espada. Pulei pra trás. Pulei pra... Ah! Usei de novo! Usei cura duas vezes errado! Não, de novo! Não posso apertar Y. Gastei minhas três curas. Nossa, mano. Gastei minhas três curas apertando o botão errado, velho. Que isso, cara? Que isso? Ó, passou um cara correndo ali. Que isso? Tirei uma foto do nada. Como é que é isso aqui? Acho que os botões estão configurados errado, não é possível. Olha isso, sai, vai lá. Eu, gente, tô achando que eu não posso bater aqui nessa região. Deixa eu trocar ideia com isso. Eu usei de novo. Conversar. Conversa. Você não quer trocar ideia comigo? Você pode me dizer se você encontra uma mulher chamada Lanya. Ela é uma servente da minha casa. Ela tem sido minha companhia desde a infância. I've lost count of the number of times I've had to find her like this. Honestly, she's such a little tomboy. Humilde. Eu acho que eu não posso bater onde é que eu tô ali, entendeu? Pode-se assim dizer que é a hora de ataque com salto. Beleza. Se eu pular aqui vai dar ruim, né? Tem sangue ali no chão. Se eu pular aqui, ó... Se eu pular deu ruim, né? Se eu pular aqui deu ruim, né? Ai! Nossa, meu Deus do céu! Aqui eu já bato já, nem? Tô batendo? Aqui eu tô pulando, aqui eu tô desviando. Fudeu. Que isso? Que isso? Invadido? Como assim? O que tá acontecendo? Tem alguém aqui? Que... Ah! Tem alguém aqui! Que é isso aqui? Ai! Ai, ai, ai! Caraca, que é isso aqui, família? Que é isso? Que, sai pra lá! Sai! Ah! Ai! Nossa! Sai, sai! Ai! Ai, sai pra lá! Sai pra lá! Sai daqui! Ah! Que isso? Ela vem aqui? Isso! O que é isso aqui? Ai! Nossa! Tomei porrada. Aí. Gente! Eu só dou essa porrada aí? Eu só faço isso aqui? Joguei bem, pô. Que isso, mandei bem, tá? O que eu joguei aqui não está escrito. Muito bom, fala tu. Se essa aqui não for a melhor live da história da humanidade. Pera aí que tem uma coisa errada aqui nesses botão, galera. Pera aí, deixa eu ver aqui. Beleza, cadê? Controle. Ataque forte. Ataque com a duas mãos.
Habilidade ali. Pera aí, mas eu tô apertando, tá atacando, esse miserável. Não? O que tá acontecendo aqui? Não, calma aí. Pera aí. Não. Sai! Fiz ruim, fiz merda. Tô fazendo merda aqui, calma. Você quer aqui, né? Eita porra. Fudeu aqui. Recolhe de novo do nada. É porque eu não tô com arma, será? Deixa eu ver se eu tô com arma. Eita porra. Às vezes eu não tô com arma, né? Tô ficando doido aqui. Pera aí. Equipamento. Tirar uma foto do nada. Equipamento. Eu tô usando essa espada aqui? Tô usando, né? Tô usando. Meu bicho não quer bater. Pode usar a cura, bicho só cura, cara. Ah, curou de novo. Eu não consigo bater. Tem uma coisa errada aqui, velho. Tem alguma coisa errada. Não, o que eu já curei aqui nesse jogo aqui. Ah! Bateu! Caraca! Agora eu tô batendo! Agora ninguém me segura, não. Agora, tio! Funcionou do nada! Vem cá então que eu vou te arregaçar agora. Chega aí então. Ai! Tô zoando. Parei. Para com isso. Toma. Ai, errei. Ai! Vai pra cá. Toma porrada. Ai! Que isso, calma. Ai! Deu uma porradinha aqui, tô feliz. Deu uma porrada. Ai! Vem pra lá. Tchau. Ai. Quatro. Peraí, deixa eu ver. Ai! Não tem mais cura? Eu não tenho mais cura, tô maluco? Ai! Toma! Mentira! Ai! Toma! Calma, agora eu vou conseguir. Sem morrer. Só no joguinho, na vida real vão ficar vivo. Eu tinha mágica também nisso aqui, ué. Tem mágica não? Como é que é a farra? Mágica. Eu não tenho mágica? Beleza. Tem essa espadinha aqui braba. Né? Essa espadinha aqui é boa. O que, que é esse aqui? Esse aqui é uma. Esse aqui que eu tenho aqui? Tem cura, beleza. Inventário. Tem esse trem aqui que eu não sei o que, que é. Eu juro que eu achei que eu tinha. Oh! Ah, eu vou jogar flechinha. Eu consigo jogar flechinha? Tem zero flecha. Não consigo jogar flechinha. Cura urgente. O que é cura? Não, vem pra cá. Espadinha e escudinho mesmo. E bora. R$300 foi da live de ontem, galera. Quem confia agora digita F. Cheguei. Ai! Cheguei, tio! Ai! Não, sai fora. Ai, que é isso? Mano, ai, que isso? Ah, vai, cara, isso, cara. O cara me deu duas. Que isso, cara. O cara me deu duas na vaiada. Eu fui embora, cara. Quem, véi? Ô, tio, eu vou falar com você, tá? Agora eu vou conseguir, eu já peguei as moral dele, pô. Ele faz uma graça ali no começo. Poder tá fazendo aqui a gracinha, eu vou dar uma navaiada já. Toma.
Ó, aqui, ó. Aqui faz graça, ó, aí, ó. Que isso. Toma. Aí, ó. Ai, ai, não. Eu emocionei. Calma. É só uma porradinha e sai quebrando. Aí, aí, sai. Não, sai daqui. Sai daqui. Ai, ai, ai. Toma. Ai, ai. Nossa. Que isso, cara. Deixa eu... Ai. É Y. Aê. Ai. Que isso. Y de novo. Toma, miserável. Nossa, pra lá. Ai. Ai. Senhor, se eu te der um cupom de desconto, você deixa eu passar? Gente, pode comprar, o jogo é legal, o jogo é bom, tá bom? O jogo é bom, o jogo é bom. Eu que sou ruim, eu que sou ruim. Isso aqui é a... peguei o... Meu Deus do céu, não é isso não. É esse aqui, ó, toma. Ai! Cheguei. Cheguei então. Ai! Sai, sai! Que isso? Tio, respeita seu pai. Vem. Ai! Ai! É possível. Cara, não tem como jogar isso. Quem joga isso? Não, não. Não é normal. Quem joga isso não é normal. Eu vou tentar mais duas vezes esse cara aqui. Eu vou desistir, vou embora daqui. Vou. Que isso, cara? Não, agora vai dar, agora vai dar. Deixa eu tocar manchas de sangue. Que isso? Que isso aqui? Cheguei. Chega no seu pai aqui, ó. Beleza, tá bom, né? Humildade. Toma a navaiada aqui. Tchau. Tem que ser assim, eu vou dar uma navaiada nele. Ai, o trem segue. Ai, sai pra lá. Sai. Aí, ó, evei. Toma, errei. Sai pra lá, ô. Sai pra lá. Ai, ai, ai. Nossa. Ó, evei, dou uma navaiada nele, sai. Meu golpe dele arranca dois, velho. Toma. Que é isso? O que, que tá acontecendo? Você curou? Que isso, velho? Sai daqui! Sai daqui! Cura, cura! Cura! Toma! Sai, sai! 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 Ai! Ai, que isso, cara? Sai, sai daqui! Nossa, esse aqui pega, eu tô lascado! Cheguei, cheguei. Ai, toma. Ah, que isso, velho. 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 Que isso. Que isso. Que isso, cara. Não é possível, mano. Salve, salve, Domi Fueco. Deu uma inscrição pra GVT, isso aqui. Salve, salve. Aí tava dando bom, tava dando bom. Mas que loucura. Salve, salve. Que loucura. Agora eu vou conseguir no gingado aqui. Mas o cara, velho, do nada, o cara manda... Do nada, o cara do nada, ele... Dá uma cambalhota, dá três porradas, velho. Corre, corre, corre. Dá uma porrada nele, que é um porradão. Ah, que isso. Que isso. Tô errando o cara parado. Ai, ai, ai. Toma na vaiada. Ai, sai. Ai, nossa, pulei pra frente. Que isso, pulei pra frente, velho. Eu errei o cara parado. Eu errei o cara parado, su. Que isso, cara. Eu errei o cara parado. Se ficar 5 minutos sem morrer, eu dou meu sub, fodeu. Ah, 5 minutos? 18h20 agora, hein. 18h20. Vou ficar correndo. Vou ficar 5 minutos sem morrer, confia. Vem, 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 vem! Toma!
Ai, ai, emocionei, emocionei. Calma, calma. Vem tranquilo. Vem tranquilo. Toma. Desvia pra cá. Nossa. Ai, sai, sai, sai. É 2 minutos sem mover, né? Ai, fui ver o relógio. Ai. Se eu entrar aqui é ruim. Ai, só pra lá. Sai, sai. Sai, tio. Sai de mim. Ai. Cara, aí. Ai. Toma, toma, cura. 2 minutos sem morrer, né? Falta mais 2 minutos. Ai, meu Deus. Sai. Nossa. Sai daqui. Nossa, me larga, tio. Sai. Ai, ai. Ai. Nossa. Ai. Ah, qual é? Me jogou 5 bagulho. Não passa o tempo. Sai, ó. Oh, que isso? Que isso? Passou um minuto? Não passou um minuto até agora. Ai, que isso? Que isso? Ai, nossa. Desvia o máximo. Que isso? Que isso? É pra correr. Meu bicho corre máximo, é isso? Falta um minuto, galera. Confia, vou ficar um minuto vivo e ganhar um sub. Isso que a gente faz aqui no trabalho é isso. A gente dá a vida pra conseguir um sub. Um minuto. Meu Deus do céu. Sai daqui. Sai. Sai, tio. Ai. Nossa. Ai, ai. Tô rolando. Sai daqui. Sai. Sai. Ai. Ai, não. Eu rolei errado. Nossa, rolei errado. Dei muita sorte. Meu Deus. Passa o tempo. Sai. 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 Sai daqui. Sai daqui, sai, sai. Ai, ai, ai! Me esquece. Que isso, o cara tá igual o cobrador, tio. Porra, mano. Ai, foi 5. Ah! Não é possível, cara. Não é possível que isso aconteceu, cara. Ô, véi, que isso, cara? Do nada, o cara me deu 2 hits, velho. 2 hits. Acho que ele ficou puto, né? Que eu tava fazendo com a cara dele, né? Que isso, cara. Ele ficou puto, ele ficou puto. Eu fiquei desviando, ele falou, ah, então beleza, então. Vlau, vlau, desque. Que isso, aí foi sacanagem, velho. Não, essa foi sacanagem, velho. Tava dizendo bonitinho, o cara doidou em mim, vai à toa, velho. O cara doidou à toa, mano. Ferrei, perdi o sub. Não consegui ficar 2 minutos vivo. Mas agora eu vou bater nele. Vou desviar só quando precisar. Chega aí, tio. Ele vai nascer, nasceu, já tomou 2 aqui. Que isso, o cara desvia também, mano. Aí. Que isso? Ai, ai, ai! Nossa, tio! Não, agora vou chegar na ignorância já, tio. Vou chegar agora com. Ai! Que isso? O cara deixa eu curar. Toma! Que isso? Sai daqui, ô! Zero! Ai! Toma então aí, tio! Que isso? É o seguinte, eu vou ter que chamar reforço. Vou ter que chamar reforço, porque eu sou horrível. Então eu vou chamar meu querido amigo Leonardo de Ranzor pra jogar comigo, porque eu não consigo, cara. Pera aí, eu vou chegar aqui, ó. Cadê? Eu vou chegar no Discord aqui. Ô, Leozinho, vai no Discord ali, ó. Elden Ring, tô lá na sala. Chama, chega lá. Chega no Chesque dele lá. Vou chamar um aqui, esse cara que eu vou chamar aqui pra fazer a live comigo, ele é o mais viciado nerdola supremo de Elden Ring. Salve, salve, Leozinho. Salve, meu querido, é, tudo bom? Você tá vendo eu apanhar em rede nacional aí? É o quê? Tá vendo eu apanhar em rede nacional aí? Rapaz, eu entrei aqui, eu peguei esse momento triste aí, rapaz. Mano... Você sabe ali das skills do Alberich ali, mano. Nossa senhora. Por que esse tá andando sozinho assim? O que tá acontecendo? Sozinho? Vê se não é o mouse, mano. Que o mouse puxa a mira também.
Meu bicho tá andando sozinho. Dá alt tab. Dá alt tab e volta pra ver se desbuga. O bicho tá vindo ali, tá? Desbugou. Desbugou não, mas... Desbugou. Ai! Nossa senhora. Desbugou não. trava a mira nele que para. Tem que travar a mira, né? Eu não sei como é que trava a mira. Aí que tá. Tá jogando no controle? Tô jogando no controle. R3, pô. Ah, consegui. Ah, agora que trava. Ah, agora eu vou ganhar, ué. Não, travei a mira nele, agora eu ganho. Ai. Você tava fazendo travar a mira, né? Eu tava jogando lá, né? Ah, tudo mesmo, agora que eu vi. Deixa eu diminuir seu microfone, que seu microfone tá alto. Peraí. Tá alto, deixa eu regular aqui. Eu nem mexi muito, não. Não, deixa que eu diminuir. Tá pegando o externo, não? Aí ficou bom, né? Ficou bom, né? Vou ativar a supressão de ruído aqui pra não sair os gritos dos cachorros aqui da vizinhança. Acho que agora o microfone dele ficou bom, né, família? Deu uma diminuída aí. Não, deu uma diminuída aqui, né? Vamos ver. É. Mas a qualidade tá boa? Qualidade tá boa. O Duke Law, que é o fiscal de microfone aí. É o Duke Law, fiscal de microfone. Fiscal. Tá? Por favor, que é fiscal. Senhor fiscal de... Mano, dá... Volta pro menu pra ver se desbuga essa câmera aí, velho. Tá puxando sozinho. Eu acho que é mouse isso aí, né? Será que é mouse? Mas meu mouse... Isso, Pedro humilde demais, mano. Deu sub mesmo assim, foi merecido. Que isso aí. Cara, foi humilde, passou. Mano. Ele viu que eu tentei trazer um entretenimento. Não, e detalhe, você não tava travando a mira, pô. Isso daí é... Eu vou te dizer que é bizarro, tá? Você chegar close assim sem travar a mira. Acho que eu peguei as moral, tá? Ai! Que isso, cara. Ah, para. O Oberite é chato de matar no começo, velho. Como é que é? O Oberite é chato de matar no começo, velho. Complicado. Esse bicho aqui, né? É, pô, porque é hit kill a maioria das coisas dele, velho. E a hora bom, que ele joga essa fumaça aqui, tu correr pra esse lado aí, tu morre, pô. Aqui, toma pra agora eu tô... Como é que eu tô aqui, ó? Eu tô batendo nele, tá? Tô vendo que tá enchendo ele de porrada aí, hein? Pô, essa é aquela espadinha que solta magia, né? É. Solta magia na cara dele quando der. É, só que ele é chato demais, ele é muito reativo, mano. Capaz dele de te dar aí, ó. Ai, isso. Nu! Dei uma fincadona nele, tá? É, passou mal agora, estocada. Pena que só deu 82. Que isso. É que o tecido, a malha dele é mais resistente, né? Porra, o cara... Ai. O cara tá vestido de pano, toma apagão, uma espadada no coração, hein? Cara, eu bati muito nele, tá? Ai, miserável. Pô, velho, o cara desvia, mano. Ele é brabo, mano. O cara desvia. É porque... Ai! Sai! É porque na teoria ele era... Ele, na história ele era um maculado igual a você, tá ligado? Ele fazia as mesmas coisas que você, assim. Fazia merda. Merda. É. Aquele é forte, né? Ai, mas aqui, eu bati muito nele agora, velho. Eu tô muito orgulhoso de mim. Você tentou com muita vontade, né? Não, eu espanquei ele, tá? Eu espanquei ele agora, tio. Amassado. Amassado, velho. Aqui, como é que eu faço pra summonar você aqui nessa brincadeira? Então, esse daí não tem como summonar, se eu não me engano. Eu tenho que sair fora daqui? Daí... É, porque esse daí você tem que vencer sozinho, eu acho. Eu tenho que matar ele sozinho? É, esse daí é solo. Se eu não me engano, não tem como summonar. Se tivesse como summonar, você conseguiria usar o aquele dedo amarelo lá, quando você chegasse lá embaixo. Mas aí eu acho que não dá, não. Que isso, mano? Tem um cara aqui, ó. Salve, salve, tio. Qual é a ideia? Por onde você andou? Andei falecendo. Morri várias vezes. Arthurzinho, depois que emagreceu, ficou saudável. Aqui, ó, eu posso fortalecer a arma. Porra. Meu bicho, até tá mexendo na cinza. É, acho que tu vai ter que dar uma, vai ter que voltar pro menu, velho. O bagulho tá puxando pra cima, sei lá o que é isso. É o. E bebe, hein? É, minha tela tá andando sozinha, tá uma doideira aqui. Eu não tenho dinheiro, senhor. Ô, senhor, você faz no cartão de duas vezes? Você tá faz pensando no
Você é nuvem, rapaz. Se o cara fosse a nuvem, você já tinha fechado a arma full aí, já. Cara, desliguei o mouse e o trem ainda tá de arrasta pra cima. Ih, ó, mané. Ó, arrasta pra cima. Será que é o controle? Cara, é de controle. Será que é o controle, velho? Calma aí. Controle? Será? Deixa eu pegar uma brincadeira aqui. Às vezes é o Bluetooth, porque quando eu liguei no Bluetooth, às vezes dá uns... umas interferências. Ele tá no Bluetooth, né? Bluetooth, às vezes, fica meio louco mesmo. Não sei porquê, mano. Deixa eu meter no cabo aqui. Que isso! Salve, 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 Brian Storm. Já chegou largando o Prime. Que isso, humilde, extremamente humilde. Deixa eu já largar o controle aqui no USBzada. Pera aí. Toma. Liguei no USB. É, agora se não funcionar... Pera aí, mas eu acho que eu vou ter que... Eu acho que vai ter que dar pra fechar e abrir. Desligar a manete. Deixa eu desligar isso aqui. Deixa eu ligar isso aqui. Beleza, mouse ligado. Agora deixa eu ligar a manete aqui. Toma. Parou. Agora essa família. Aí foi, né? Tudo no controle funciona, né, pai? Então aqui, deixa eu falar com você. Sucesso. Deixa eu falar com você. Aqui não tem escapatória, então. Que isso? É. Tem uma mulher aqui, tio. Pô, ela te dá uma... Fala aí com ela, que você... É a cena mais bonita de toda a série Souls, tá? Eu aceito? Você que sabe. Colétio. Vou deixar essa mulher me dar um abraço, do nada. Chego num quarto macabro aqui, cheio de... Sigma ou você é beta? Cheio de coisa louca aqui, tio. Cheio de... cheio de doideira. E eu vou abraçar a mulher aqui, não dá pra ver a cara dela lá. Aí eu vou dentro. Caralho, tio. Ai, pera aí, apertei o botão errado. Pô, meu Deus do céu. É porque esses botões meu aqui, eles estão tudo errado, velho. Tá trocado? Tem um bagulho na Steam que corrige sozinho, mano. Deixa que ele te segure. Me segura, então. Vai embora. Segura o seu pai. Segura, então. Que isso que tá acontecendo aqui, família? Vou morrer. Vida. Que isso? Do nada? Me dá um salve. Que isso. Que isso. Segura. Benção do Baldaquino. Que isso. O que eu faço aqui? Conversar em segredo. Escuta. É, você conversar em segredo, ela fala um bagulho pra tu aí. Ah, beleza, não sei o quê. Falando de baboseira, que é legal pra gente que é nerd e gosta de ver a história, né? Eu deito ao lado de um corpo nobre exaltado. Ela ressuscita geral? Caralho. Não, na verdade não. É... Deixa ela acabar de falar que eu explico mais ou menos. Sou gentil, pô. That, I still wish to be a deathbed companion. So não, pá com isso. Let me hold you like then good day to you, my dear. Obrigado, viu, senhora? Vai com Deus, viu? Obrigado, viu, senhora? Pelo abraço aí. Tava meio carente mesmo. Morri pro senhor ali umas 12 vezes, morri pro homem ali, então um abraço foi... Souls, você nunca foi abraçado, só chutado, esfaqueado, pisado, amassado, soterrado. Nego, só me chuta, facada, e aí do nada me dá um abraço? Ó, o Koff te manda aí, ó, ela ressuscita, exatamente, amigo, na verdade é isso. Ela é a dama do leito de morte, tipo, o cara vai morrer, ela deita, cara, ele falece. Então, minha senhora, é isso, não passar longe de você, tá? Tô a fim de falecer, não. Ela já te abraçou, tá ligado? Já, e aí, essa bênção então de Balduquino que te deu aí, ela te dá um debuff de vida aí, tá ligado? Sério? É, usa logo essa bosta aí pra não ficar tomando esse debuff aí. Eu vou tomar debuff ainda? Enquanto você estiver segurando essa bênção do Balduquino aí, você vai tomar esse debuff aí. Que bênção que é essa, tio?
A benção invertida? É, o contrário, pô. Essa daí é complicada. É a benção ao contrário. É a desbenção. Cadê esse trem? Então, fica lá nos itens, lá no inventário. Você consegue usar ele. Ele te dá um escudinho merda aí, tá ligado? É estranho. Mas aqui, né? É aquele brilhando ali, ó. Mas o que eu faço com isso agora? Eu só aceito? Você, você pode usar. Eu já não tava conseguindo jogar. Tipo assim, ele aumenta o teu equilíbrio. Tipo, como assim equilíbrio? Quando, sabe quando o nego te dá uma porrada e você balança ou cai? Então, isso você... É mais difícil de você tomar isso se você tiver mais equilíbrio. Uhum. E aí isso daí aumenta um pouco o equilíbrio pra tu não tomar isso. Só que você só ganha esse buff e aí já acabou. Quando você usa, e ele dura pouquinho, pô. E é pouca coisa que ele aumenta. Em compensação, enquanto tu carregar essa bosta aí, você toma debuff de vida, mano. Que é isso? Entrar no combate de Coliseu aqui? Ah, então, é da nova DLC, velho, que saiu. Que saiu uma DLC como atualização, onde não chamaram de DLC. Mas eu entro aqui nessa bandeira aqui? Vou entrar aqui? Não, se tu entrar aí é pra combater com outros malucos doidos aí, pô. Ferrou, né? Vou apanhar extremo. Provavelmente vai apanhar muito, mas eu não sei se no seu nível vai achar fácil, não, gente. Deixa eu trocar ideia com esse cara aqui, ele dá a roda na cara. Ele tá com a roda na cabeça, sabe? Esse cara vende umas magias de sacerdote. Famosa... Eu não tenho, né? Então saudade. Ô, oh, por que minha espadinha não tá, né, soltando dano? Não tá soltando magia? Ela soltava antes. Não, mas aí dentro você não solta. Tá vendo aquele símbolo amarelo ali no canto? É que é uma safe zone, enquanto você estiver dentro dessa... Mas lá embaixo também não tava soltando magia, não, hein? Não, mas lá embaixo é pra soltar. Deixa eu ver aqui. Você pula aí. Aí, tá vendo? Aqui é de soltar magia. Ele tá dando escudinho, eu tenho que usar outra coisa? Você tem que segurar com as duas mãos, pô. É porque o escudinho tá ocupando espaço. Segura o triângulo, no caso que seria o triângulo, e aperta o R1. Aperta o R1. Ah, bota fé. Aí solta magia. Aí ele segura com as duas mãos a espada e solta magia. Agora aperta aí que ele solta. Soltou, não. É, mas aí tu tem que apertar o de ataque. O fraco é uma magia, o forte é outra. Ah, bota fé, tio. Ah, agora vai dar bom pra mim. É, mas tem que mirar nele, né, Hugo? Trava a mira nele, Thiago. Ai, ai, eu tenho que travar a mira. Agora eu tenho magia, agora que eu tenho magia... É, agora vai, ótimo. Não, agora que eu tenho magia, loucura, tá? Agora que eu tenho magia, tio... Não, pera aí. Agora você vai estourar no norte. Não, agora eu vou, se eu não matar esse cara aqui, eu sou um... Quarto gamer. Eu sou um quarto gamer se eu não matar esse cara aqui. Um pendrive de 32 GB. Gente, tem um cupom aí já, viu? É o 15 no PayPal. É a mensagem de cupom que eu vou deixar pra vocês. Ó, essa ideia é maneira, essa ideia é maneira. Deixa a mensagem no mapa com o cupom, tá ligado? Toma! Não dá, mano. Toma, não? Toma, não? É porque ele não tinha pra baixo. Mira nele, trava a mira nele, vagabundo. Ah, é. Ai, miserável. Eu já tô tendo pegado, Ai. Essa de fogo é close, tá? Não é muito longe não, que vai. Essa de fogo tem que ser perto? É, mais ou menos. Não é tão perto não, mas também não é tão longe. A outra vai bem longe. Vai, bebe uma sangria. Vou beber sangria ali, vou beber uma sangria. Vai, bebe. É o Frostbite que tu toma. Não, agora vai dar bom, pô. Aí. Eu não consigo sair dessa parte aqui, né? Sair dessa parte só se matar ele. Tô fudeu, né? Eu vou ficar aqui o resto da vida. Não, você fala da mesa redonda? É. Não, consegue, pô. Só você apertar select aí e ir pra outro lugar no mapa. Ah, vou sair fora daqui, mano. Sai daí. Não entra mais caro não, velho. Chato pra caralho, velho. Chato pra caralho, velho. Pra onde é que eu vou? Gatorade de laranja. E você vai ir pra algum... Marcou um monte de coisa aí, doido. Isso. Sei lá. Aqui eu consigo trombar você, matar uns caras. E você consegue me chamar aí, ó. Pra onde que vai aqui? Pra onde que eu vou aqui? Pra cá? Vai pra qualquer um desse lugar amarelo aí, ó. Que é as fogueirinhas barra graça, né? Agora cheio de graça. Cheio de graça.
Tomei um Gatorade de frutas vermelhas. Vou só espremer meu joelho aqui rapidão, velho. Que ah, tô ligado aqui, mano. Eu vou bater nesse cara aqui que eu sou bom. Galera, esse cara vai, aqui eu mato. Ó, esse tem um subterrâneo ali na frente pra você pegar ali, velho. Ai! Não, se eu não matar esse cara aqui, velho, pelo amor de Deus, mano. Se eu não matar esse cara aqui, velho. Oh! O estagiário é brabo. Matei o cara. Que isso. Chutar ele aqui. Toma um chutão aí, ó. Toma aí, tio. Chutão aí, tio. Tô matando uns caras aqui, tá? Pera aí. Por que que eu não tô... Pera, aqui é isso, aqui é isso. O Y. O Y é esse aqui. Ah, é aqui que tá tomando vida. Depois que eu coloquei no mouse, no cabo, os botão mudou, velho. Que viagem. Tô falando sozinho aqui, é nóis. Vou matar esse cara aqui na falcatrua, ó. Não, não é esse aqui não, é esse aqui, ó. Ó, ó. Toma, tio! Ferrou, não, ferrou, ferrou. Tem dois agora. Nossa, tá cheio, tá vindo todo mundo. Aí, doideira. Não, foi mal, foi mal, foi mal, foi mal, foi mal, foi mal. Vai vir sozinho? Não, ferrou, ferrou, desculpa. Desculpa, foi mal, foi mal. Foi mal, foi mal, foi mal. Ferrou. Ferrou, desculpa. Sai, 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 sai. Tá. Deu um bonde, mano. Tá vindo um bonde, mano. Cheguei, só vi um bonde vindo atrás de tu. Sai, sai, desculpa, desculpa. Foi mal, sem querer. Tava andando ali, escorregou a espada na cabeça do cara e morreu. Acontece, né, velho? Terreno muito... Terreno íngreme, terreno íngreme. Muito íngreme, é, aí acontece toda hora. Ai! Qual é, tio? Numa dessa aí eu zerei o jogo, que acabou escorregando a cabeça lá do boss final e... É, que esse cara aqui bate muito, tá? Ele tá com o escudo gigante, ele dá bater muito. Ai! Sai! Esse daí é chato, tá? Ai, ai, que isso? Caralho. Era só um hit. Caralho, ele dá uma fincadona, tio. Ele tem uma lança, mano. Ele é chato. Dá ali o Fanta laranja aí. Não, esse cara eu vou matar, velho. Não é possível que eu não vou matar esse cara aqui. Se eu não matar esse cara, eu sou. Larga o fogo na cabeça dele aí, velho. Peraí. Ai, que isso? Cuidado, esperar ele atacar primeiro, velho, que senão ele... Ferrou, velho. Que lancha, velho. Aí eu morri pra esse cara, velho. Não acredito que eu morri pra esse cara, velho. Caraca. O cara te deu uma concussão, tá? Bateu forte o escudo ali na tua cabeça. Cheio de graça, como diria Dude, mano. Esse filme do Mario parece que vai ser bom, hein, mano. Hã? Esse filme do Mario parece que vai ser bom, hein, mano. Falaram ali do Dude. Esse filme do Mario aí vai ser... Eu fui parar lá do outro lado. É no mesmo lugar que eu tô? Eu tô no mesmo lugar. É no mesmo lugar, é. Cadê aí, minha graça? Vou recuperar minha graça. Tem que... Eu vi uma única pessoa falando que não gostou desse trailer, não gostou desse filme. Aqui, ó, pausa pro meu PC monstro rodando Elden Ring no talo. Olha que lindo. É, fica bonitão, né, mano? Não, na moral, você olha esse cenário aqui. É, eu mesmo nunca vi assim, né, que meu PC roda ele parecendo Minecraft, tudo quadrado. Ah, por que jogou o jogo do ano? Por que ganhou o jogo do ano? Por causa disso aí, família, ó. Que isso, bicho. O bagulho é bonito, tá? Olha a vegetação. Olha aqui, isso aqui é uma... Isso aqui é uma briófita, pô. Quando chegar no Forte Sax aí, você vai ver o que é bonito, velho. Mano, isso aqui, ó, bonito, aqui, ó, viu? Por exemplo. Isso aqui é uma briófita, por exemplo. Isso aqui, ó. O spec aí tá perguntando as especificações. É, porque realmente não tá aqui, né? Porque é a sua, no caso. Qual é as minhas specs? Deixa eu ver um buraco aqui, ó. Aqui tem um buraco, ó, que bonito esse buraco. Tem uns bichos ali. O jogo é maravilhoso, olha. Você tá doido. Então, spec. RTX 3060. É... 1,5 TB. De SSD MV2, MV2, os dois, é um de 1 TB e um de 500, tá? Respeita. 16 GB de RAM, 3200 de barramento, entendeu? O que mais que tem? Tem o i7, 11ª geração, 1140, se não me engano, sei lá. O que mais? E é isso. E é um notebook. Muito, para!
É um notebook, é um Dell G15. Não tô aguentando mais, cara. Tá me humilhando muito, cara. O Windows original, que é um dos mais caros, os achievements mais caros. Já é mais caro que quase tudo. Já é mais caro que minha placa de vídeo, entendeu? E uma tela com 166 Hz Full HD. Porra. IPS, não sei o quê. Aí, estão te chamando aí, ó. Alguém me pediu ajuda aqui, eu ignorei. Essa parte é boa. Cadê, velho? Cadê você, tio? Você tá no mato? Cadê? Tá vendo ele ali, não? Tô vendo ele, ele é uma árvore. Salve, salve. Você dá até pra prever o futuro com tantos HS ou HZ. César. É, mano, Hz é tudo, né, velho? É esse cabrito aqui? Cara, essa imagem aqui, cabritinho, família. É bonito, cabritinho mas... fala muito. É o cabritinho, mano, que tá trocando ideia comigo? Salve, cabrito. É você? Não, é pra te falar? É pra te falar? Não. Aí, tá. Então, beleza. Cadê o cara? Ó, é, mas vou te dar uma dica pra tu achar. O som, ele tá falando contigo, né? Ah, se você não falasse isso, eu achei que ele tava com língua de sinal. Não, pô, é porque o som, de onde tá vindo o som, pô. Pensei que era língua de sinal, pô, maluquice. Por isso que quando eu jogo Valorant, eu nunca sou de cara. Se você não fala isso... Esse cara aqui, ó. Quem joga Valorant com ele sabe, ó, a squash dele tá cheia de faca, ó, cheia de furo. É esse cara aqui, ó. Que é isso aqui? Eu consigo assistir aqui? Que isso? Beleza. Deixa eu assistir isso aqui. Caraca! É bonito, hein? Nossa! Aí é massa, hein? Esse gráfico é muito da hora, velho. Que isso, tio, olha isso aqui. Essa imagem assim é muito da hora de cima do mapa, velho. Com a névoa e tal. Nossa, bonito demais, velho. Já foi aí já? Já foi no meio desse lago aí já? Olha! Tô deslumbrado! Bonito mesmo, viu? Ô, o cara não cala a boca, não. Cala a boca, tio! Vai parar de falar jamais enquanto tiver. Porra, você é chato, hein? Não quero falar com você, não. Botaram um forró na trilha Baioneta 3. Pô, mentira. Impossível. É sério? Cadê esse cara, velho? Pior que Baioneta é um jogo que eu tô pra jogar, mano. Ó, essa planta aqui, ó. Isso aqui é trepadeira, pô. Não é trepadeira. Ué. Ué, que isso? Que isso? Que isso? Que isso? Qual é, ué? Qual é? Os caras, velho. Mas fala, que planta é essa daí? Sabe muito. Cara, respeito seu pai, né? Isso aqui é um... Isso aqui é a Amora. Isso aqui é a Amora, né? É, até pra pegar, pô. Beleza, eu tô escutando esse cara pertinho de mim. Esse miserável. Se tu não quiser... Acho que qualquer coisa que eu falar, eu acabo dando dica. Não, dá mais dica aí, dá mais dica. Ó, ao invés de bater, que é uma parada comum no Souls, tipo, você dá golpe pra abrir passagem secreta, essas coisas, pode rolar também, tá ligado? Que aí não dá um dano absurdo e você pode spamar à vontade. Nossa, o que você tá falando? Eu quero saber onde é que tá esse desgramado aqui. Achei! Achei? Aê. Caralho, achei aqui na cagada. Trocar ideia com ele. Ah, falei. Nunca vai achar. Que isso. Os caras duvidaram, tá? Duvidou de mim, né? Respeita aí, seu... Salve, salve, Bok. Falar com você, se ele virasse árvore, era melhor pra ele, tá? Nunca duvidei. Se fosse árvore, era melhor pra ele, tá? Virar a gente é doideira. Não, ele é feio mesmo. Ele é ruim, né, velho? Caralho! Ele é ruim. Pior que ele não é nem... Eu esqueci o nome dessa espécie aí, velho. Que aí? Qual é, irmão? Passar um Monange aí, um Dove na cara, dar uma hidratada aí. Que tá mal, né?
Porra, dá uma harmonização facial aí, uma cirurgia plástica. Não pega não? Não te pega um pouco não? É, a orelhinha tá meio esticada, pô, acho que uma... tem um pouco disso, hein? Porra, meter um... meter um óculos, às vezes. Meter uma máscara, às vezes, um capacete. Às vezes se meter um capacete melhora, eu acho. Isso daí é muitos anos de trabalho, mano. Você quer? Aí a pele dá estragada mesmo. Trabalhou muito com obra. Covid, Covid, a máscara de Covid ali pra dar escondida. Que isso não funciona bem não, uma máscarazinha de Covid. Mas esse é um dos NPC mais da hora do jogo, velho. Eu gosto demais dele, velho. Às vezes, pô, o cara é feio. Pô, devia ter ficado árvore. Ele vai não, ficar mano, ali nesse. Ele vai ficar assim? Ele faz, ele só fica aqui, eu tenho que trocar ideia com ele ainda? Não, você falou já com ele, né? Falei. Ele vai aparecer em outros lugares depois. Ele sai daí. Cara, chato, velho. Ah, ele só queria trocar ideia, pô. Tava carente. Tá mó carente, tio. Aqui, como é que eu sumo no você aqui mesmo? Então, aperta start aí. Pera aí, deixa eu só dar uma porrada nesses caras aqui, mano. Esses caras tão me tirando, mano. Esses caras aqui estão me tirando, velho. Olha lá. Qual é que é, tio? Vai ficar me tirando então. Então aí. A luz do dia, os caras com a tocha acesa, velho. Que isso, o cara tá correndo de mim, mano. Sou ruim, pode ficar aqui. Pô, os caras é pior, né, mano? Esse cara, os caras tá desarrumado. Eu errei o cara 6 vezes agachado. Agora que ele agachou aqui, velho, eu fiquei com dó um pouco, tá? Agora que ele deu uma agachada aqui. Puta, deixa ele vivo pra ele contar, mano. Verdade. Vou deixar ele vivo aqui. É. Avisa ele. Vou deixar ele vivo aqui, pô. Falar... Veja aí. Falar, colete, ó, avisa os caras que eu tô na quebrada aqui. Quem manda que sou eu agora, demorou? Vou deixar você vivo. Chega lá pro seu mestre lá e fala, ó. Cobalzito tá na área aí, estagiário. Se mexer comigo, tá ferrado. Demorou? É nóis. Passando com um tempo de vida, velho. Deixei ele vivão pra ele passar a mensagem, né? Que eu tô na área. Isso. Tá certíssimo, pô. Deixa eu ver o que tem aqui na água que dá pra pescar. Ah, tem uma... Que isso, tem uma estátua aqui, ó. Ah, já tem. Esse mosquito aí tem aqui em Belfort Roxo, tá? Esse aí. Esse mosquito já chegou aí já? Esse é, vem daqui, pô. Você só dá pra ver. Esse mosquito aí de Belfort Roxo, ó. Que isso aqui, mano? Só dá pra um software pegou daqui, pô. Pegou o asset aí de Belfort. Que é esse aqui, tio? Que. Pegou o asset. Ah, que isso, nu? Qual é o mosquito? Quase passei mal, tá? Mosquito original de vapor roxo. Esses pegaram o acid lá, tio. Ui, mano, tá maluco. Qual é o mosquito? Cheguei. Rapidinha. Cara, mosquito. Ai! Ai, qual é? Baigon. Vou saquear o corpo de um mosquito? Dá pra saquear, pô. Porra. O que é esse aqui, Léo? Na verdade, é muito bom, velho. Esse aqui é um bicho, de biologia, gente. Não, é um bicho muito feio, mano. Muito ruim. Eu bato eu até evito. Você pode bater, mas eu vou te falar, eu evito passar perto disso aí, porque me dá uma ânsia, velho. Esse bicho feio, velho. Esse bicho é feio demais, velho. Bate nele, então. Toma. Bate nele. Bate que eu não tenho coragem. Ai, sai daqui. Pedro, velho. Vai ficar envenenado. Ele tá vivo? Não, ele morreu, mas essa névoa aí te... Se essa barra encher aí... Ah! Que isso? Que isso? Que isso, Léo? Fudeu, mano. Toma um dragãozão. Do nada? Do nada? Esse dragão aí é massa. Quantas vezes ele já morreu? Ele não morreu ainda, desde que começou a jogar. No death. Aí, vai ser a primeira agora. Aí, primeira death. Do nada? Chegou o smog aqui? Do nada? Vem te dar um alô aí. Clima frio, pô. Clima de montanha, já chegou. Mano, eu não tô matando o ser humano. Vou matar dragão? Eu não tô matando gente. Eu não tô matando gente, vou matar um... É, mas aí é sempre muito maneiro ver a reação da galera, velho. Que isso, muito doido que dragão ali. Vou matar esses... Ah, esse aqui eu mato. Esses morceguinhos, né? Esses morceguinhos eu mato, esses dragãozinhos aqui, ó. Cheguei, morceguinho.
Chega aí, tio. Ai. Eu tava jogando um colega também que... Tava começando a jogar e eu deixei ele ir andando. Quando ele chegou aí... Ai, nossa! Chega aí, moleque, no quase... Ai! Nossa, fala dele. Fala do Serguinho. Realmente é, o bagulho é matar morcego mesmo. Não, nem tá isso. Incrível. O morcego vai me matar. Usei magia porque eu tava morrendo. Essa magia é brava demais, né? Cara, essa magia aqui ela é forte, tá? É brabíssima. Será que eu consigo usar outra magia? Consigo. Não, não pega de... Não tá longe, ai meu Deus do céu. Muito longe. Ah, não, você mandou essa. Tô vendo com um delayzinho da live. Ah, que ficou sem magia agora. Tem que usar o outro pote azul pra encher a magia. Aí, qual é, morceguinho? Foi mal, desculpa. Ai! Ah não, o morcego juntou com o mosquito! Aí. Ah, eles juntaram força. É o bonde. É o bonde, ó, juntou o Belfor Roxo Nova Iguaçu, ó. Agora já era. Esse aqui tem Belfor Roxo também, né? Direto. Tem, pô. A gente importou. Esse aí a gente importou. Tentou. Caralho, mosquito. O morcego tentou uma cabeçada. É, ele vem de cabeça e depois dá uma unhada, velho. O bicho dá uma cabeçada bicho. E pesada, fi. É. Qual é que é? Eu cheguei aí, então. Ele sai no braço, não dá, né? Porque. Aí, esse lugar que tu tá aí. É esse aí? Ou eu tô falando besteira? Ah, não é aí não, não é aí não. Tem um buraco que fica perto do começo que até agora eu não entendi o que que é, mano. Que é um buraco que quando você passa de noite... É aí sim, pô. É aí sim, ó. Esse se tu passar de noite, se tu passar aí de noite, tu vai ver que bizarro que é, velho. Esse buraco aqui? Esse buraco aqui mesmo, não cai, não cai. Não cai que tu morre. Tem um mano aqui, mano. Pô, foi de base, ó. Se tu... Vê a marquinha vermelha. Mas é engraçado, velho. Eu sempre dou risada, velho. Que marquinha? A marquinha vermelha aí, ó. No chão de sangue. Ah. É o jeito que a galera morreu, tá ligado? Isso daí é a galera que morreu no... O cara morreu sim, só. Olha lá. Bom demais, velho. Sobe só o Furunquinho. Ô, Furunquinho. Elden Ring tá barato, hein? 33% com cupom de 15 lá do 15 no PayPal. Tá saindo com o maior desconto da história da humanidade do mundo terrestre, da galáxia. Ô, Leozinho. Aí, se tu passar aí de noite, tu vai ver. O bagulho é bizarro, irmão. Uns gritos bizarros e não, até agora ninguém sabe o que é. Léo, você que é o nerdola do Elden Ring, conta pra galerinha da live aí um pouco da história do Elden Ring. Um pouco da história, vamos de história. É, mas... Sem dar spoiler, história... Spoilando... Comecinho, não, sem spoiler, né, pô, sem spoiler. História comecinho, o que é, o que tá acontecendo... Pô, isso que é o mais da hora do Elden Ring é que a maior parte da história acontece antes do jogo, né, velho? Basicamente. Você joga meio que nas ruínas do que foi a história, tá ligado? Mas, cara, basicamente Elden Ring... essa cooperação aí do da From Software, Miyazaki e o J.J. Martin. Isso. Foi bizarro que ele criou uma... Como é que eles fizeram? O George criou o universo, os nomes dos personagens e tal, as interações deles, e entregou pra From Software. E em cima disso elas criaram o que seria o game, tá ligado? Então, não, o primeiro a começar a trabalhar foi o Martin, criou isso, um pouco do universo ali, criou os bichos e aí criaram o jogo. Basicamente o universo, né? Basicamente ele criou o universo do Elden Ring, meio que as cidades, os nomes, os personagens principais, a trama principal, e entregou pra eles. Em cima desses acontecimentos que ele passou pra From Software, eles criaram um jogo. Só que eles não criaram um jogo sobre os acontecimentos que ele fala, entendeu? Ele conta o que aconteceu e aí a From Software fez o jogo em cima do que ele já contou. Tipo, já aconteceu a história que ele passou pra eles, entendeu? Entendi. Que é basicamente... Tipo, é bem complexo, então pra não entrar tanto na complexidade, porque, por exemplo, tem uma parada que é um pouco de spoiler, mas dá pra saber isso no começo sim. Mas eu vou evitar. Mas é basicamente eu sou tem um personagem. Aí eu quero fazer, eu tenho que. É que isso é uma parte interessante que envolve esse personagem. Esse personagem,
ele meio que se divide, ele é uma pessoa e vira duas, basicamente. Então, pra gente não entrar nessa embolação que é essa parte, é um pouco difícil de entender de começo, mas depois fica mais fácil, até por uma teoria muito, muito braba, inclusive, que surgiu, da Honey e da Melina, que é a menina que fica te acompanhando, né, pra subir teu nível e tal. Tem uma teoria bacana delas duas aí, quem já zerou aí pode pesquisar, que é bem da hora. Ai! Que faz bastante sentido. Sai daqui. Enquanto ele vai morrendo, eu vou falando aqui da história aqui. Ele vai morrendo, eu vou falando. Ai, sai daqui. Ai. Aí, tá baratinho, furunquinho. O jogo tá com 33% de... Aí, ó. Já largou o cupom na mão dele, já. Mas, basicamente, você... Existiam os maculados, eles são... Pessoal, pra falar, tomei um coiçado aqui lendário. Eu tô vendo essa coiçada assim. Aqui, tá? Eu parei pra rir, tá ligado? Você caraca, morreu. Cara, morri pro cavalo, tio. A enquete, o estagiário joga pior do que você? Com certeza. Aí ganhou 100%, nem eu sou tão ruim. Complicado. Não tem como. Não tem como, meu irmão. Eu vou descansar no local de graça, que não tem que pagar, né? Tá gratuito. Local de graça. É isso. Não tem que pagar pra descansar aqui. Não tem que pagar, é gratuito. Que loucura, não tem que comprar uma DLC pra descansar. Não tem. Vou descansar aqui até meio-dia. É isso. Pau, você enrolou pra caralho e não falou história. Você falou e falou nada. Até agora você não falou nada. Falei. Você falou nada. Ó, mas vou falar mais, ó. Sem spoiler. Basicamente, nós somos no jogo maculados, assim, existem outros, quase todos os personagens humanoides que você encontra no jogo são maculados, que são pessoas que foram destituídas da graça em algum momento na história do Elden Ring. Eles foram expulsos da Between Lands, né, que é onde a gente joga aí, onde tem Liurnia e todos os reinos aí. Eles foram expulsos do reino, tipo assim. Vocês foram exilados. Vocês foram expulsos do reino, isso aí. E acontece, tem um acontecimento em que o Elden Ring se quebra e várias runas, vários pedaços dele são espalhados e que causam uma grande guerra no reino. E é por isso que tá tudo quebrado, tudo destruído, entendeu? Porque já aconteceu essa grande guerra, entendeu? E o que você tá... Mas o que que tá acontecendo? A graça, ela chamou de novo as pessoas que foram exiladas. Ela meio que guia você. E é esse brilhozinho amarelo que você vê, né? As fontes de graça que você descansa. É a graça te guiando pra um objetivo, entendeu? E o objetivo é você tentar se tornar o Elden Lord. O novo Elden Lord pra restaurar a ordem, né? E pra isso você tem que reunir os pedaços do Elden Ring, vamos assim dizer, né? As grandes runas, né? E a grande guerra que sucedeu antes de você chegar Esse bicho é chato. Essa grande guerra é são onde os grandes bosses do jogo conseguiram seus pedaços de runa, né? Uhum. E deixam eles mais fortes e tudo mais. Então, basicamente, você vai coletando esses pedaços, essas grandes runas, pra poder restaurar o Elden Ring e se tornar o Elden Lord. E restaurar a ordem. Isso é o que a graça te comanda a fazer, né? Entendi. Então, eu sou um maculado, aí tinha um anel foda, aí o anel quebrou em várias partes e foi de base. Então, a parada é que ele não é exatamente um anel tipo Senhor dos Anéis. Ele não é um anel, entendeu? Isso é meio que... Ele é um objeto. Simbólico. Ele é meio que simbólico. Ele não é um anel mesmo de botar no dedo. Mas ele foi quebrado, se espalhou em vários pedaços entre os reinos. E o chefão que a gente mata, eles pegaram uma parte, ficaram bombados. Cada um deles pegaram uma parte. Por exemplo, tem uma parte vermelha, eu não sei se tu já foi do mapa, Kaelid. Foi uma... Tô jogando assim pra dar esperança pra vocês, é complicado, aí os caras tá te malhando. Eu tô jogando mal pra galera, pô, entendeu? É isso. É entretenimento, pô. Qual é a graça de jogar bem?
Não, na moral, olha a qualidade dessa pedra aqui. Olha o gráfico dessa pedra. Tô em choque agora. Pô, pedra maciça, né, mano? Olha a qualidade desses detritos em cima da pedra aqui. Isso aqui é loucura, tá? Olha a qualidade dessa rachadura ali. Vai, fala. Mas basicamente, a história... É a pedra do ano, pô. Tudo que tem nesse jogo é do ano, ó. A espada do ano, o escudo, tampa de panela de madeira do ano, tá ligado? Tudo do ano. Melhor do ano. E aí a mulher, que é a Graça, que é a mina que é desses, dessas bênçãos que fica aparecendo aí, ela chega e fala, tio, vai lá e recupera essas coisas. É mais ou menos. Essa é a grande parada. Sem querer spoilar muito, porque... É complicado de fazer essa tarefa, de não dar spoiler, mas ela tem segundas intenções fazendo isso também, entendeu? Entendi. Ela tem um objetivo próprio. O objetivo do jogo então é esse. Seu objetivo é esse, só que nem tudo é tão simples, né? No caminho você vai ter que dar umas desvirtuadas aí, vai ter que... meio que escolher entre um ou outro, e aí você vai meio que alterando o plano inicial, mas... Vou chegar aqui, ó, na safadeza atrás do drag, não vai me ver, ó, se liga. Se fosse Dark Souls, esse rabo já era uma arma, tá? Se liga, seu pai chegando aqui, ó, ó, ele vai ver que eu tô aqui, ó, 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 ih, cheguei aqui, ó como é que ele tá dando mole, ó, ó, qual é, dragão? Tá dando um molezinho, hein? Miserável, me viu! O Jairo tá meio biólogo de novo hoje. Tá um pouco, né? Tá observador. Ah! Morri. Mano, matar esse dragão aqui, velho, você só mata ele se você for o Nerdola Supremo. Nada. Esse dragão é fácil, pô. Ah, é fácil. Só que, tipo assim, no jogo tem vários tipos de inimigo. Pra tu que tá de espadinha, samuraizinho, o pior tipo de inimigo é o que voa, né? Exatamente. E o dragão tem muito o que fazer, mano. Aí é uma batalha meio chata, porque você tem que ficar correndo atrás dele de cavalo, esperar ele descer. Eu tenho cavalo, tá? Se tiver de magia. Eu sumonei uns bichos aqui. Salve, salve os bichos. Ah, tem lobo, tá? Cheguei, lobo. Lobinho. Cheguei, lobinho. Dá uma porrada no dragão ali pra nós. Faz um favor ali, pera aí. Primeiro espirro desse dragão aí, mate, lobo. Ah, tem cavalo. Ih! Cheguei, dragão. Cheguei. Ah, céu bichão, então. Chega aí, ui. Ah, esse dragão não me aguenta não, tá? Dei 7 de dano nele. Só dando uma rasgadinha nas asas. Nossa. Mas se a galera tiver alguma dúvida que não envolva diretamente spoiler, né? Aí. Vamos lá, um major spoiler, né? Um spoiler muito grande aí que quebre o jogo, assim. Aí dá pra falar, pô. Cara, meu dragão, meu cavalinho é muito brabo. Ai! Nossa! Tadinho dos bichinhos. Todos torrados, velho. Churrasqueira, velho. Caralho, que bagulho louco, mano. Oh, não é pra mirar! Ai! Nossa! Aí perguntaram quantas horas de jogo tem de Elden Ring, mano. O Thiago deve tá... O quê? Eu tô com 70 horas de jogo. Praticamente. Que? Mas fiquei feliz. Morrendo assim umas 500 horas. 500 horas aí é difícil. Esse jogo não é pra mim. Eu tenho que jogar um joguinho mais fácil, tipo um Tetris. Tipo um. Sei lá, um Bomberman. Cara. Mas é isso. Eu acho que hoje eu vou de base. Tá na hora já de base. Mas a gente passou aqui um pouco no Elden Ring. Eu apanhei igual cachorro magro. Eu não consegui fazer nada. Não consegui matar nenhum bicho. Eu não consegui passar de nenhuma coisa. Você quer tentar bater nesse dragão aí a última vez, mano? De dois? Sumou,
É, de dois aí? Então cadê o C? Como é que eu faço? Vai, aperta start aí, vai multiplayer. A galera, é bom você saber que também tem multiplayer no Elden Ring. Multijogador, beleza. Multijogador. Cadê? O que eu faço? Aí você vai nesse dedo amarelo aí. Esse dedo podre aqui? É, na verdade, eu que tenho que ir nesse dedo podre amarelo. Você vai usar o de cima. Esse aqui? Remédio, é. Mas você espera eu chegar aí do lado aí. Usei já, você... de maluco. Não, mas não tem problema não. Ele vai revelar os summons que tem na área. A galera que fez sinal pra te chamar. Ah! É, pra gente cair na mesma sala, no mesmo lugar, né? Mesma sala não, né? Mas no mesmo lugar, aperta o triângulo aí naquele dedo podre amarelo lá. Que aí você coloca uma senha. Que aí a gente cai junto. Entendi nada que você falou. Vai lá no multijogador, lá onde você tava. Aperta start, vai multijogador. Qual é desse dedo aí? É o game, mano. Aí você aperta o triângulo. Ah, já tá configurado, né? Da outra vez, eu acho. Olha lá. Essa senha aí de cassino aí. Essa senha aí da Zoyon. Que isso? Rapaz! Então, galera, esse dedo aqui é um item que você precisa de pegar no jogo, né, Léo? Explica pro povo aí, pra você jogar muito jogador, né? É, isso aí. O jogo ele vai te orientar no começo a pegar esses itens logo de comecinho. E quando você tiver bem mais ou menos nessa parte que o estagiário tá, já vai aparecer pra você as opções de summon, que é basicamente um vai summonar e o outro é summonado, um dos amigos, né? Quem usou o remédio puxa pro mundo dele e o amigo usa esse dedo amarelo aí pra poder colocar um sinal no chão e aí poder ser summonado. Ao ser summonado, teu objetivo é derrotar o boss da área, entendeu? Ao derrotar o boss da área, você desaparece e pode ser invocado novamente em outro local. Só que esse remédio gasta, viu? Você tem que coletar, produzir. O remédio gasta. Deixa eu ver, eu tô mais ou menos onde você tá. Ah, você tá dentro do negócio, né? Dentro da ruína. Deixa eu colocar bem onde você tá, o sinal. Esses caras aqui eu mato, tá? Fala de mim agora. Esses caras se amassam, né? Esses caras aqui eu amasso eles, tio. Aqui eu amasso esse cara aqui, ó. Amassei o cara. Amassei também. Aí, colocou o sinal dentro dessa ruína onde você tá aí. Você colocou? Coloquei. Aonde? Do lado de uma árvore seca aí, ó, sem galho. Porra, do lado da árvore você tá me tirando, né? Tem pouca árvore aqui. Árvore seca dentro da ruína aí, ó. Tem pouca árvore. Onde você tava matando esses carinhas, velho? Tem pouca árvore aqui, né, Léo? Do lado da pedra que colocou o sinal. Eu tô aqui na fogueirinha, tio. Fogueira. Ah, tá. Vou colocar na frente desse negócio aí que você tá. Fica parado aí, seu irmão. Porra, coloquei o sinal perto do chão. Acha aí o chão. Achou? Não, você colocou aqui? Não, pera aí. Tá bem atrás de onde você tá, mas eu tô matando os bichos aqui pra poder colocar o sinal no chão. Não me dá a paz, fi. Aí, coloquei bem na entrada, cara. Colocou? Aham. Nossa, tem um rato imundo aqui. Caralho, ratazana. Aqui, ó. Aí, amarelo aí, ó. Que ratazana gigante. Aí, ó. Ó, o Sekit, tio? Tô chegando, hein. Ah, tem um rato aqui com leptospirose, tio. Cara, você é roxo, hein? Você é o Thanos, é? Você é o Thanos... É... Porra, com 20 quilos? Magrelão. Sai daqui, ratazana. Não foi possível encontrar. Oxi, o jogo me devolveu. Fazer um churrasco aqui de rato. Que isso. Churrasquinho de rato. Impossível jogar esse... Tá, mãe desse rato. Cadê você? Volta aí, tenta de novo.
Não, ele voltou aqui, vou botar o sinal aqui no chão. Entendi nada. Sem internet aí da Deep Web, né não? Pô, não, pô, eu tava aqui, pô, normal. Cara, Ratatouille foi de base, sim, nível supremo. Chutando a cabeça dele aqui. Pô, eu me amarro de ficar chutando MX, velho. Me julgue. Me julgue. Visão de Podridrão Escarlate, armadilhas adiante. Ih! Vai, ratinho. Nossa, tem uns. Dragão. Coloquei o sinal, vê se aparece aí pra você. No mesmo lugar? No mesmo lugar. Não, cadê? Apareceu ainda não. Um pouquinho mais pro lado, acho. Vou chutar os outros aqui. Ah, acho que achei aqui. Não, era cogumelo. Não, tá achando assim não. Oxi. Ó, vou botar de novo. Coloca bem mesmo na entradinha lugar, aqui, ó. Bem na entradinha, é. Toma! Tá aqui não. Coloquei bem na entradinha aí, velho. Tá não, tio. Não tem que usar nada, não? Você tem que usar apareceu, o remédio. Apareceu. Tem que usar o remédio. Apareceu. Ah, porque quando cancelou, acho que... invalido. Você tá igual a internet discada aqui, ó. Você tá um... Oh, meu Belfor roxo. Belfor roxo. Qual é Belfor roxo? Salve, salve, Belfor roxo. Dale. Bora então, bora matar um dragão ali de bobeira. Quinta-feira. Eu também tenho dragão de mão aqui, tá? Você tá pelado? Meu dragão de mão. Pelado não, tô de tanga, rapaz. Me respeite. Que isso, que isso. Sai de. Ó. Caralho. Ai, miserável, você me deu dano. Vou derreter ele. Quero ver. Te dá dano. Me deu dano, pô. Que? Mentira? Sério? Sério? Não sabia que você dava dano. Muito engraçado seu bicho. Se eu fizesse um boneco chamado Belfor Roxo de outra cor, era sacanagem. É loucura. Qual é, dragão? Só você que solta fogo, então, né? Você acha, né? Dá-lhe o fogo, rapaz. Tá, bicho, pisou, não sei. Tá puto, tá? Esquivei como um like a boss aqui, filho. Nossa! Me jogou muito pra trás. Aí, vai me foder. Nossa, quase vim aparecer, tá? Eu também, tá? Fiquei vivo, sei nem como. Pô, deixa eu parar de onda e botar a armadura. Ah, quis tirar ondinha pra live, né? Morreu. Parabéns, você tá de parabéns. Foi mal, né? Ah, mano, você tá... Quem é? Quem tá vivo aqui? O ruim. O horrível. Pô, oh, mas todo esse dano aí no dragão fui eu que dei, tá? Seu nariz, fi. Usei magia. Foi eu que dei esse dano. Pô, é isso. É isso. Nem de caraca. Dois. Nem de dois. Pô, mas é, eu não devia estar pelado, não. Eu devia estar de armadura, velho. Tomei um dano... monstruoso. Mas é monstruoso. Isso, chega de gameplays hoje. Vamos foi continuar. Maneiro, foi da hora, foi da hora. Boa. Segura aí. Deixa eu fechar aqui o Eldenzada. Como é que fecha isso aqui, gente? Nem fechar eu sei. Ah, tá. Ué. Toma, sair do jogo. Yes. RB. Aí, boa. Bandai Namco.
Era pra tu botar a área de trabalho que ele já é direto já. É, né? Dei mole aqui. É, é isso. Pera aí, deixa eu tirar as capturas de jogo aqui. Pronto. Opa! É isso, família! GG Elden Ring, eu sou horrível, real. Sou horrível, muito ruim. Mas, né, não precisa nem te falar isso, né? Eu acho que vocês deram. Vocês conseguiram captar essa mensagem aí facilmente. Teve mas, prova. Teve, é, deu pra ver, né? É, mas é isso, galera. Bom que vocês ficaram aqui com a gente. Então eu queria agradecer geral que colou aqui com nós na live. É, direto nós vamos fazer. Vou chamar uns imundos aí pra fazer comigo, que é o Leozinho. E. É, o que, que eu tô abrindo? Que eu nem sei. Mas é isso. Ah, deixa eu trocar aqui essa cena. Salve, salve. É, vou chamar os imundos aí. Vou chamar a galerinha da live pra jogar junto também. A gente pode jogar algum jogo junto, né? Tô querendo jogar Cult of the Lamb, que é um joguinho legal de jogar com stream. É, e galera, tá rolando Virada Gamer da Nuvem. Então cola lá no site. Mais de 2 mil... Quase, mais de 2 mil? Deixa eu ver aqui. É, 2.500 jogos. Caraca! Mais 2.500 jogos com até 95% de desconto. Então, aí ó, Virada Gamer. 2.500 jogos, 95% de desconto. O cupom 15 no PayPal ainda tá funcionando. Então aproveita, galera. Esse cupom vai acabar rápido. Esse cupom acaba hoje. Eu tenho certeza, esse cupom deve acabar hoje. Tá? Então já corre, usa o cupom. É um cupom de 15%, além do desconto já tá aplicado. Então já corre, compra seu Elden Ring, compra seu God of War, compra seu Marvel, Spider-Man, Horizon. Compra o seu jogo que você quer comprar, porque esse cupom vale muito a pena, tá? E galera, vamos fazer sempre essa live aí com vocês, trocar ideia, foi muito legal, foi muito divertido. Gostei pra caraca de fazer a live aqui. É, e queria agradecer, pô, eu sempre agradeço a galera que ficou até o final, que a galera é extremamente humilde, né? O Giro Guima, é, o Brian, o Koft, a Giulia, Biscoitagem, Matias... É, Juque W humilde. Então valeu geral que colou aí, ficou até o final. Tamo junto. E como eu falei, se a live der certo, se a live continuar a bombar, vocês continuarem brotando aí, aparecer gente, mandar coisa no chat, trocar ideia. Fuzileiro Mike, salve. É, a gente vai fazer drop, beleza? Então vamos bombar a live, vai rolar drop de jogo direto aí. É, vai rolar cupom pro chat. A gente vai fazer mais coisa aqui pra live também. Às vezes um negócio lá do... É, da lojinha, da galera. Criar alguma coisa pra quem for sub. Criar alguma coisa pra quem for sub também. Entendeu? Então... É, vira sub aí do canal também. Então a gente vai criar um sisteminha pra sub. Uma coisa mais legal ali. Um grupinho, um negócio legal. E é isso, demorou? Tamo junto, acompanha. Eu vou postar em social ali sempre, lá na Twitch, no Insta, é, quando tiver live. Mas fica ligado aí, liga as notificações agora, você que tá aí. Vai na nossa Twitch, tem o sininho de notificação. Já liga essa notificação agora pra você não perder. Vai te notificar em tudo quanto é canto. E é isso, e a gente vai trocar ideia, ver que a gente joga na próxima live, jogar vários joguinhos aí. E tamo junto. Valeu, Leozinho. Tamo junto, mano. Obrigado aí pelo convite. Tá, é nóis. E é isso, família. Segue nossas redes lá, segue nosso Twitter, nosso Instagram, nosso Facebook, segue nosso TikTok, nosso Ticas, eu tô lá assim, ó, jogando de ladinho, daqui a coisa louca, então segue lá no Ticas também, e tamo junto, beijo pra vocês, aproveite a campanha aí, valeu!